Não podemos continuar a encontrar-nos assim. Não te estou a perceber. O que é que estás a falar? Não iria resultar. Desculpa. Ilumina-me porque eu não te estou a perceber. Estás-me a falar? Sabes tão bem quanto eu. Olha para nós, Lucibel. Somos diferentes. Diferentes. Como noite e dia. Pertencemos a ideais. Mundos diferentes. Impossíveis de misturar-se. Jamais seremos aceitos. Interessa-te a aprovação deles? Sei que eles não são tão poderosos como se prega, mas se continuarmos, vamos ser descobertos. Julgas que é a primeira vez que acontece uma coisa destas? Tens noção do que aconteceria se descobrissem? Séculos! Séculos nisto e de repente interessa! Porquê? Porque os dias do fim se aproximam. Porque eu não quero estar na tua pele. Eu não quero ser como tu. Eu não escolhi ser assim! Deus fez-me assim! E nós somos da mesma espécie, ouviste? Nós somos iguais independentemente da aparência superficial. Nunca te esqueças disso! Não, Luz. Deus condenou-vos. Precipitando-vos no inferno. Vocês tornaram-se assim. Vocês tornaram-nos assim. Séculos de opressão, de desigualdade, de minar historicamente a capacidade de resistir à degradação dos nossos próprios valores, de criar a falta de fé e de esperança em nós mesmos. Estavam à espera de quê? Tu não te atrevas a deixar-me agora. Não agora. Fica. Por favor, fica comigo. Abandona tudo e fica comigo, por favor. Já que os teus não me aceitam. Os meus te condenaram e te expulsaram. Os teus jamais me aceitariam. Iria acabar mal de qualquer forma. Além disso, eu não quero viver a minha vida no inferno. Nem quero que os meus filhos tenham de suportar o peso do crucifixo como tu suportaste até hoje, tendo eles culpa nenhuma. Isto é um adeus, não é? Lembrar-te-ás de mim? Ninguém nasce a odiar, sabias? Para odiar é preciso aprender. Não penses que vou chorar por ti.
No princípio, Deus criou o céu e a terra. Quando as estrelas foram criadas, todos os anjos entoaram cânticos de glorificação a Ele. Vi e ouvi a voz de muitos anjos ao redor do trono, cujo número era de milhões e milhares de milhares. Éramos idênticos. Mas a tua voz, Miguel, era única. Eras o meu anjo. Mas Deus ordenou que Lúcifer se rendesse e prestasse obediência ao homem, ao que ele insurgiu respondendo que nunca se curvaria, porque o homem era feito de barro, enquanto ele, Lúcifer, era feito de luz. Houve peleja no céu. Tu, Miguel, e os teus anjos derrotaram Lúcifer, expulsando-o do céu, de onde caiu para a terra juntamente com outros anjos rebelados, seus seguidores, precipitando-os no inferno. E eu, Luzbel, a tua amada incondicional, altiva da milícia dos anjos liderados por Lúcifer, meu líder, fui igualmente expulsa do céu. Caí como um dardo de relâmpago. Enquanto os anjos decadentes tornavam-se malévolos, seduzindo os homens ao caminho do pecado e assim levá-los à perdição, jurei amar-te para sempre. Não podemos continuar a encontrar-nos assim. Somos diferentes. Isto é um adeus, não é? Não penses que vou chorar por ti. Eu chorarei por nós. Se o meu amor durou uma eternidade, mais ainda durará a minha ira. Expulsaste-me pelo homem, e pelo homem me vingarei. Com grande ira, sabendo que lhe resta pouco tempo, mas os dias do fim estão próximos. Os que fizeram bem para a vida eterna, os que fizeram mal para o horror eterno. Os escândalos sexuais no seio da Igreja Católica não param de se suceder. O Papa Bento XVI terá chorado este domingo durante o encontro com 8 vítimas de abusos sexuais cometidos por membros da Igreja Católica. O advogado italiano pronunciou esta terça-feira que ao longo da última década foram abertos inquéritos de investigação a cerca de 130 clérigos acusados de pedofilia. Um estudante de 23 anos é o principal suspeito de ter morto a namorada depois de descobrir que esta se encontrava grávida. O rapaz de 14 anos matou o pai. Depois deste ter impedido de jogar no computador. O ex-presidiário em liberdade profissional violou o seu pai.